Volta de vez a mim, meu amor é seu e o longo rio. Pois é bom de Deus e esse mundo. É isso aí, me deu vontade de pular de um avião, mesmo com medo de altura, porque você me deu por valendo. Onde eu entendi, e se não é isso, você faz uma injeção, e isso me mandou a minha. Você me deu por valendo, por valendo o coração. Que isso? Que bate, rebate, meu Deus. A nossa cama, porque sei que tudo isso pode.
conversa. É, que tem. Negócio de Bolsonaro, ele entrou num bolo lá, um negócio de político, que ele ficou fazendo menos, sabe? Gracinha. Quem sabe as mãos? Quem sabe as mãos? É um dilema? Um dilema. Isso é um branquinho de cabelo bem preto. Quem sabe o que eu não Eu sou gracinha, você também é assim. Nossa senhora, gente. Renato Garcia. Ai, na trave, caralho. Eu tô aqui. Eu sou tão vivo. E de mais ninguém. Magrinho bonitinho aí. Bonitinho ele é, não tem nada. Só porque eu não me ajusto, né? Que seu baixinho você conhece? Porque saber se eu quero outro alguém. Não, não, não. Nem de graça, não, nem de graça. Mas o nome é esse que você gosta. Ele tem uma carinha bem de menino no mapa. É apareceu de máscara. Mas ele... Que isso, gente? Espaço pra você no coração. Mas você disse que ele é magrinho? Ele é magro. É magro, pelo menos parece. O Renato é um pouco gordinho, então. Magrinho? É mais ou menos os caras, é mais ou menos igual. Minha sexta na segunda. Não, é igual eu, a barriga dele. Que me ama,
também tem o Se soubesse a falta que me faz, ai, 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 eu gostaria o mundo, eu gostaria a paz, ai, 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 de uma vez por todas, saberia como a gente se ama. Se soubesse a falta que me faz, ai, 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 ai. Go, the host, number 7, Cristiano Ronaldo. Se soubesse a falta que me faz, esqueceria o mundo, voltaria a paz. Vez por tudo. Nada se compara ao nosso amor. É loucura que para no ar. Há demais que fogo da paixão. E a gente se entrega sem Cristo e não amar. Ai. Não lembro de jeito nenhum. Nossa, eu sempre na ilha, eu amor. Amor. Vem mais uma vez me amar. Vem ficar perto de mim. Ali. E entrar em transe sem nos ir, nem mesmo toda a água do mar vai ser bastante pra apagar. Eu sou conquistante, provoca erupção. Fica perto de mim, que eu me faço rir, vem fazer viajar. E entrar em transe sem nos ir, nem mesmo toda a água do mar. Eu sou pedra de amor, verdade. E agora que sou merecedor da sua intimidade, mas eu seria mulher
mas seres desse mundo, faça acreditar, meu sentimento profundo, vai ver, mas vai ver. Tá focado em você, meu coração é todo seu. E quando a gente quer, basta dizer sim, então volta pra mim.